Aonde está certa? O governo, Dorivaldo Belém, o principal problema do governo é não admitir um problema, é querer tapar o sol com a peneira. Porque, bem, se você tem um tumor e faz de conta que não tem, e se ele for cancerígeno, daqui a pouco você está morto e não tem mais jeito. Então você tem que reconhecer que tem um tumor. Se você não coloca o dedo na ferida, se você não reconhece a dor, não tem como superar. E o governo está tentando desconhecer a crise da segurança. E é uma tristeza para todos nós. Você vai ver a violência crescendo e a gente faz de conta que não existe pelo discurso oficial. O governo se nega a ver a violência toda vez que o governo federal anuncia um índice. Ou que a ONU anuncia como agora, o governo desmente. E ao tentar desconhecer, ao tentar desmentir uma violência que é real, nós não temos como nos armar com políticas públicas para enfrentar a violência. Nem políticas sociais para tirar crianças da rua, com lazer, esporte, atividades culturais e educação, né? Nem outras políticas culturais de assistência, que se vê um bando de crianças nas ruas abandonadas, envolvidas com tráfico, com drogas, com crime, e ao mesmo tempo um sistema de segurança sem um trabalho de inteligência e sem a qualificação policial como deveria ser feita.